Gente, hoje eu vim ensinar vocês como pegar gato e cachorro, essas coisas, sem precisar pagar nada. Você não vai precisar pagar nada, tá? Então, primeiramente, você vai precisar entrar no Avatar World, né? Que eu vou ensinar vocês no Avatar World. Então, ó, aí tá entrando. Vai! Peraí, quando isso aqui abrir, eu volto com vocês. Ok, já estamos aqui no Avatar World, né? E agora, venham comigo que eu vou ensinar pra vocês. Ok, gente, já tô aqui na cidade, né? Como vocês estão vendo, tem construção e todas essas coisas. Bom, a primeira coisa que vocês vão fazer pra conseguir gato, né? Não é cachorro. Pra quem quer gato, fica aqui ainda, tá? Você vai clicar nessa casinha aqui, ó. Aí você vai clicar nela. Espera um pouquinho, vai aparecer esse gato. Aí, ó, você vai procurando bem aqui, ó, bem aqui assim no quintal. Vai ter um gato. Só que aí eu já peguei ele, né? Então, enfim. Aí, gente, aí eu vou sair daqui, né? Que eu já ensinei o primeiro passo pra quem quer gato. Bom, pra quem quer gato e cachorro ao mesmo tempo, tem bem aqui, ó. Foca, deixa a câmera focar. Calma aí. Nesse gato, cachorro, sei lá, você vai clicar nele. Vai, peraí. Você vai clicar nele. Também vai aparecer esse gato aqui. Aí, gente, como teve uma nova atualização, eu acho, provavelmente, que vocês conseguem sair por essa porta e ir lá pra fora. Bom, aí se você conseguir, né, você vai lá pra fora e tal. E vai ter gato e cachorro, ó. Tem esse gatinho aqui muito fofinho, já quero pegar ele. Também tem esse cachorro, muito fofo, eu amo esse cachorro. Aí tem outro gato, como vocês podem ver, né? Tem mais um cachorrinho, esse cachorrinho também eu acho muito fofo, muito lindo! Ah, gente, e esse gato aqui, que tá aqui em cima, é o gato da casa, entendeu? Mas tem aqui e na casa. Aí, vocês podem pegar, tipo assim, vou mostrar uma demonstração. Deixa eu pegar aqui um personagem. Você pegar tanto o gato como o cachorro pra, né, levar eles pra casa e tudo. E dá assim, tá, gente? Se você tiver uma casa, você vai com a casa, aí você bota o bonequinho quando você chegar lá e ele vai estar intacto com você. E essa é mais uma das formas de você pegar gato e cachorro sem precisar pagar nada, né? Bom, vamos lá pra outra forma. Bom, a outra forma, eu não sei se vocês conseguem, tá? É vocês vindo aqui até o final e aí vocês vão encontrar esse aeroporto aqui, que teve uma nova atualização, né? Aí vocês clicam no aeroporto, espera um pouquinho, e aí você pega e vai viajar, certo? Viajar, né? Clicar aqui, eu vou viajar, mas não tem boneco nem nada, porque eu não vou viajar de verdade, é só pra mostrar pra vocês, basicamente, né, como é que pega as coisas. Aí eu já vou, né? Aí eu vou descer. Agora, aí eu vou sair do avião. Calma aí. Quando tiver na parte de pegar o cachorro, que é um cachorro, né? Nem é gato. Aí eu mostro pra vocês. Bom, gente. E basicamente nesse local aqui. Peraí, deixa eu voltar aqui. Ó, você vai sair por essa porta. Bem óbvio, né? E aí você vai vir, vai vir, vai vir, vai vir. Ok, quando você chegar nessa parte aqui, ó, nessa parte, aí aqui vai ter uma mulher e um cachorro, né? Que vai ser o cachorro, o farejador, alguma coisa assim. Aí vai estar o cachorro e também você consegue pegar ele no colo e levar ele pra sua casa. Tanto que eu tenho esse cachorro lá na minha casa, que eu vou até mostrar pra vocês. Aqui, gente, né? Aí já cheguei aqui na cidade e tudo. Não ligo o barulho que é meu irmão jogando bola, tá? Mas enfim, aí eu vou lá pra minha casa. E aí eu vou mostrar o cachorro que eu tenho. Que essa aqui é minha casa, né? Aqui, gente, esse é o cachorro farejador que vai estar lá no negócio. E pra vocês verem, aqui é minha casa, que é onde ele vive. Pode ser tanto ele como ela. Pode ser os dois. Enfim, e esse é basicamente mais um modo de você conseguir pegar cachorro ou gato sem precisar pagar nada. Porque tem muitas vezes que você quer ter tanto cachorro como gato e precisa pagar. E eu tô ensinando uma forma de você não precisar fazer nada disso. Então,
Um grande beijo e até a próxima. Tchau!